As alegrias vão chegar. Com amor e paz é bom sonhar. Vamos sonhar, realizar e renovar a fé, vencer. Na Educadora a gente faz acontecer. Viver com você, nossa amizade é de verdade. E a nossa alegria é o som que irradia felicidade. 2019, o ano da vitória. Com a Educadora a gente vai junto escrever a nova história. Oh, oh, oh. 2019, mais amor no coração. Na Educadora a gente faz a cada dia nova emoção. É hora de recomeçar, as alegrias vão chegar. Com amor e paz é bom sonhar. Vamos sonhar, realizar e renovar a fé, vencer. Na Educadora a gente faz acontecer. Viver com você, nossa amizade é de verdade. E a nossa alegria é som que irradia felicidade. 2019, o ano da vitória. Com a Educadora a gente vai junto escrever a nova história. 2019, mais amor no coração. Na Educadora a gente faz a cada dia nova emoção. 2019, o ano da vitória. Na Educadora a gente vai junto escrever a nova história. A gente vai. 2019, mais amor no coração. A Rádio Educadora faz a cada dia nova emoção. A cada dia nova emoção. Educadora. ZYK 531, ondas médias 1020 kHz. ZYG 852, ondas tropicais 2380 kHz. Na internet, educadora.am, em todas as plataformas, sempre ao seu lado. Educadora. Muito mais que rádio. Agora, no rádio, na internet, nas redes sociais e no celular, mais um campeão de audiência. Educadora Meio-Dia. Educadora. A partir de agora, informação e opinião em todas as plataformas. Educadora Meio-Dia. Hora e 2 minutos, começa o Educadora Meio-Dia nesta quinta-feira, dia 29 de novembro. Minha gente, este ano praticamente já acabou. Este ano voou. Aliás, hoje o Educadora Meio-Dia somente comigo, Nani Camargo, Ana Paula Rosa nas ruas da cidade e Carlos Alberto, Roberto, Carlinhos me acompanhando no estúdio. Os irmãos Bortolan não estão presentes, mas o programa segue. Carlinhos, muito obrigada pela presença e vamos tocar hoje, nós dois, o Educadora Meio-Dia.
Boa tarde, Nani. Boa tarde aos nossos amigos que estão nos ouvindo aqui pelos 1020 da Educadora, pela internet, pelo celular, pelas plataformas todas. É isso aí. Grande prazer estar aqui com você. Que hoje, bom também, Carlinhos. E hoje só com você, porque os dois Bortolãs acabaram não podendo fazer o programa. É, mas eu acho que vai rolar um almoço com você, viu? Será? Saindo daqui. Não Será? Comigo, viu, gente? Não, na verdade, eles estão na empresa aí, mas cuidando de outros afazeres. Carlinhos, eu falei que hoje é dia 29. Você tem essa sensação de que o tempo está passando rápido demais? Demais, demais. Gente, absurdamente, hein? Eu me lembro assim, parece que agora mesmo era janeiro. Tava começando o ano. Dá medo, não dá, Carlinhos? E este ano o pessoal dizia realmente que ia ser um ano bastante rápido em função da Copa do Mundo, em função das eleições e tudo mais. E deu no que deu, né? Deu no que deu. É, mas a gente tem que saber lidar com o tempo, né? Mas é algo assim, sei. Talvez é por conta da idade. Não sei se quem tem 18 anos também vê essa questão do tempo da mesma forma, na mesma medida. Mas está muito rápido. Acho que foi um ano muito difícil para o Brasil, né? Você citou a Copa do Mundo e citou a eleição presidencial. Então, foi um ano assim, de muita briga, de muita tensão. Acho que o Brasil precisa dar uma virada de página, estamos torcendo aí por este 2019, me refiro realmente ao novo governo, acho que vai ficar um clima mais amistoso por hora, pelo menos assim, a poeira baixou um pouquinho, porque foi um ano, foi de muita briga, você não sentiu isso, Carlinhos, pois em rodas pois de amigos, nas redes sociais, acho que... Fora tudo que você está falando, Nani, nós temos um outro aspecto para tratar também, que é a questão da crise que começou em 2014, o pessoal achou que ia terminar em 2015, 2016, 2017, não, agora 2018 vai acabar, e a crise não acaba. Acaba, e não vai acabar nem no governo Bolsonaro, porque o Bolsonaro é apenas um presidente da República que foi eleito e vai herdar essas inúmeras dificuldades. E não tem fórmula mágica, né, Carlinhos? É todo um processo. Para o Brasil sair da crise, é claro que é uma discussão muito profunda, a gente vai falar rapidamente, mas é um processo, são ações, ele está montando o seu ministério. Tem um prazo, a gente pode colocar aí que 2019, talvez aí o mercado esteja mais aliviado por conta dessa troca de governo, talvez haja mais investimentos, até mesmo de fora no Brasil, enfim. Mas sair da crise não dá, né, Carlinhos? Não tem como um presidente determinar uma medida e uma semana depois isso já ser sentido, né? A economia não funciona assim, né? Então, apesar de todos os 27 anos que ele atuou como deputado na Câmara Federal, vai acontecer de novo aquela velha história. O primeiro ano é para conhecer o governo, para saber o que está acontecendo, para tomar as cacetadas. Exato. Todas. Dá o tom dele, né? Para conhecer realmente o Brasil. No segundo ano ele começa a querer mexer, ele vai poder melhorar eventualmente no terceiro ano de governo, que aí sim ele vai estar com a máquina sob controle na mão dele. Mas sabe que, independentemente de qualquer coisa, parece-me que com a eleição dele já houve uma mudança no ar, já, na atmosfera. Isso quis dizer. Parece que já... Baixou a guarda um pouquinho. Aquela história de crise, já deu uma acalmada. Então, eu tenho a impressão que nós estamos agora, assim, passando pelo momento que na engenharia a gente chama de curva, no ponto de inflexão. O ponto de inflexão é aquele ponto em que ele ou deixa de subir e começa a descer, ou deixa de cair e começa a subir. Eu acho que neste momento estamos vivendo o ponto de inflexão positivo, ou seja, a situação, a crise... acho que vai nos abandonar e, se Deus quiser, vai, né? E começa, então, a melhorar a economia e a gente vai, sem dúvida nenhuma, esperar daqui para frente momentos muito melhores. Mas eu também, em função de tudo que está acontecendo, dessas denúncias todas, de tudo que está ocorrendo na política... Veja no Rio de Janeiro, né? O Caio estava falando agora com o Ivan no colóquio. De manhã, meu Deus, foi um bombardeio, prenderam o governador, tem 13 mandados de prisão, é uma coisa absurda, né? Olha, se o Brasil está em crise, se a gente for para o Rio de Janeiro analisar só o estado... É um caos, gente. Graças a Deus, São Paulo não está tão assim. Exato, e Carlinhos, e o Rio de Janeiro, né, talvez, tirando, é claro, o Nordeste também, mas quando fala do Rio de Janeiro, né, essa coisa do turismo... Exatamente, né? Lá fora, o Rio de Janeiro representa o Brasil, Representa, né? Sem dúvida nenhuma. Agora, eu acho particularmente que já melhorou muito, já melhorou bastante a atmosfera que a gente respira. Eu tenho a impressão que as coisas daqui para frente começam a se encaixar, começam a entrar nos eixos. Agora, em função de tudo que nós estamos vivendo, não vai ser fácil, Nani. Daqui para frente, realmente, eu acho que dentro daquela do espectro de valores que nós
praticamente pregamos, né? Quem trabalhar realmente vai ter sucesso. Isso é o que a gente gostaria que acontecesse mesmo, né? Que o trabalho prevalecesse. O trabalho, os bons relacionamentos sociais, né? Enfim, ladrão vai perder espaço se Deus quiser. Corrupto muito mais se Deus quiser. Essa né? nova cara do ministério, a gente percebe assim, o Bolsonaro levando muitos generais. Isso pode, você pode, para quem... Essa questão... Dá um ar de austeridade, talvez. Tudo bem. Mas acho que vai mudar. Talvez ele não consiga emplacar algo assim que a gente sinta imediatamente, mas a direção, né, Carlinhos? Como que a gente pode explicar isso? Eu tenho certeza que vai mudar. Já está mudando, né? É verdade. Você tem razão. O próprio Moro, no Ministério da Justiça, né? Parece que vai dar também para o governo um ar de seriedade, um ar de credibilidade. Apesar de que já estão dando um cacete no Moro, porque ele teria prometido que não seria político, que não ia se envolver. Mas ele não teve como não aceitar um desafio proposto. Eu acho que o grande mérito do Bolsonaro foi ter colocado para o Moro, falar: você não está falando que nós somos corruptos? Então vem cá, vem aqui você para nos ajudar a combater a corrupção no Executivo de maneira mais próxima, né? Porque sempre há um espaço, né? Uma distância relativamente grande entre os poderes Executivo, Legislativo e Judiciário. E agora não, você vem para o Executivo e você vai ter carta branca para poder mexer com ações executivas de maneira diferenciada e fazer com que realmente a gente espante esse fantasma que ronda o Brasil há tantos anos, que é a corrupção. A saída do Moro para o Ministério da Justiça, né? Na verdade, isso vai ser oficializado, obviamente, após a posse de Bolsonaro, mas esta ida, né, já anunciada, já ensejou uma série de recursos judiciais que foi protocolada na justiça pelos advogados do Lula, né, Carlinhos? Uhum. Eles pedindo a suspeição dos processos julgados pelo Moro, né? Eles fizeram esse paralelo. Olha só, ele já visualizava um cargo, por isso que fez essa caçada ao petista. Eu acho que não tem nada a ver, o Moro tem uma carreira ilibada, gosto muito dele. A ida dele para o ministério, eu vi com bons olhos também, mas... acho que ele deveria ficar como juiz, mas isso é uma outra história, uma outra opinião, né? Agora, não dá para você atrelar a atuação dele brilhante perante a Lava Jato, perante como que o Lula chama? A República de Curitiba, né? Uhum. Ele foi ali exemplar, virou uma página do Brasil, né, Carlinhos? Então, isso é inegável. E os advogados do Lula estão tentando anular as sentenças que já foram dadas em relação ao ex-presidente, justamente atrelando o Moro. Olha só, ele tinha ambições políticas e, por isso, fez essa caçada ao Lula. Quer dizer, uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Verdade. Vou fazer uma pergunta para você. Diga. Você tem... Como é que chama? Você tem superstições? Superstições? É. Não. Eu passo embaixo de escada, eu adoro o gatinho preto. Tenho. Uma só, vai. Agora que eu acabei de lembrar, que é por conta da minha avó. Me incomoda se o sapato ficar virado de cabeça para baixo. Morre o sapato não tem cabeça, gente, mas tudo bem, né? Vai morrer a mãe, é isso. Não, eu acho que é uma coisa negativa. Então, se de repente eu chego em casa, tiro o sapato correndo, largo ali no meu quarto e ele... cai de cabeça pra baixo, eu vou lá e desviro. Mas é só isso, eu sou bem de boa com superstição. Os antigos, que eram mais organizadinhos, pra ensinar as crianças a manter o sapato bonitinho, guardadinho, na prateleira certinho, eles faziam essas superstições, criavam essas superstições, né, pra manter as crianças, assim, vamos dizer, organizadas. E essa história de, que o sapato virado talvez é pra... vai morrer sua mãe, aquela coisa toda, pra causar medo, pras pessoas deixarem a casa mais em ordem. E assim... criaram-se tantas superstições. Mas por que por aí você fez esse paralelo com o Porque Bolsonaro? Porque hoje é dia 29, hoje é dia do nhoque da sorte. Olha só! Nós passamos esse mês do Black Friday, né, que tudo muita gente aproveitou. Outros também falaram que é o Black Fraud e tudo mais, né? Mas hoje você é o dia... Você gastou na Black Friday? Você sabe que gente, não, eu não tive, né, tempo, não deu assim pra eu gastar, mas a promoção continua. Quem, né, tá nos vendo pelo Facebook aqui ou pelo... Faltou, minha gente! Faltou tempo, ó.
Foi... Tô com os dois dedinhos aqui. Não, e eu, sinceramente, também, não achei... Eu... É claro que eu também não fui às lojas, assim, pesquisar. Mas pelo que eu vi, não teve nada que eu bati o olho e falei, olha, isso tá super barato e tal. O meu pai comprou um celular. O meu pai já tava velhinho o celular dele. Aí ele pegou uma promoção super boa numa loja aqui de Limeira, numa loja de departamentos. E aí acabou comprando um celular por conta da Black Friday. Então... Talvez a gente não pesquisou muito bem as promoções. Você sabe que eu sou um tanto quanto compulsivo, né? Eu sou comprador compulsivo. Às vezes eu entro num lugar, acho um negócio bonito, maravilhoso, não sei nem para que vai servir. E você compra, me você dá tem vontade essa coisa? De comprar. Vou dar vontade, vou e compro. Mas já perdi muito dinheiro por causa disso. E hoje a gente vai ficando um pouco mais maduro. Aí né? Você respira, né? Você fala, calma, né? Deixa eu aí, dar uma analisada. Aí né? A gente se segura, né? Depois que você tem filhos, que você começa a ter as despesas com o lar. Que vão aumentando muito a nossa conta no final do mês, o cartão de crédito vai estourando e a gente vai começando. Chega aquela faturinha, minha gente, né? Respirar fundo, assim, né? segura a tentação. E eu tenho me controlado um pouco mais ultimamente, graças a Deus. Senão... Eu não sou muito compulsiva. É claro que tem coisas que você bate o olho, você fica com aquela, né, martelando que você quer comprar. Sou um pouquinho mais ponderada, mas também já tive os meus excessos, acho que é normal. Eu já fui muito compulsivo. É, né? Eu. Agora eu sou um pouco comilão, sabia? Gosto muito. Ah, mas gente, muito. Vamos lá. Gastar com comida, eu já não vejo problema, assim, em gastar, não. Acho que é um momento tão prazeroso da gente poder ir num restaurante. Ou então, tudo bem, não tô falando nada de algo chique. Você quer comer um lanche, vai? Que seja um lanche de carrinho gostoso. É claro que tem, tudo bem, a questão da saúde, engordar ou não. Mas, assim... comer é um dos prazeres da vida, né, Carlinhos? Então, a gente tem tantos prazeres e a alimentação, você comer uma comida gostosa, pegar um domingo com a família, hoje, por exemplo, você vai sair daqui, vai almoçar com o Caio, fica sabe aquele que... bate-papo, não é bom comer, então eu acho que não tem que economizar, não, com você comida. Sabe que eu não gosto de vir pra rádio com o estômago cheio. Aí porque... você fica mal-humoradinho. Não, porque nós que somos profissionais, quando a gente vai falar no ar, não é bom que a gente esteja de estômago cheio, porque senão o estômago, ele infla, sobe o diafragma. Imagina se sai aquele barulho no não, ao e vivo, a gente, o e barulho a gente da perde barriga. Um pouco, a gente perde um pouco o poder da respiração, naturalmente fica mais difícil de falar. As pessoas não entendem isso. E se você comer chocolate, então aí empasta toda a saliva, fica mais difícil da gente pronunciar as palavras ainda. Então, eu, claro que venho para a rádio. De manhã, por exemplo, no meu programa na Estéreo Som, eu não tomo, eu só tomo cafezinho, né? Líquido, não como nada. Né? Tem gente que... Aí acaba o programa, aí você toma um café aí, de acordo, aí né? Aí eu vou tomar um café de acordo, né? Aí você vai lá no grau, né? Isso, toma um belo café e tal. E por causa disso, eu não sei se é a mistura de fome que eu tô agora, e falar do dia 29, dia do Nhoque da Fama... Que delícia! Né? Eu acho que devia, cada dia do mês, ter um dia de uma comida. É mesmo? Por exemplo, dia da feijoada, dia do nhoque. Dia da picanha, né? Dia da pizza. Da pizza. Não é, Carlinhos? Mas deve ter, acho que dia da pizza tem. Será que tem? Depois a gente procura aqui no Google, mas o dia 29 é todo mês, né? É todo mês, né? Dia 29 é dia de... Sabe aquelas as simpatias que fazem, né? Sim, sim. Você coloca o nhoque no prato, aí coloca uma nota de um dólar. E aí, virar a bonança. É, aquela coisa toda. Eu acho isso tudo... É tudo uma conversa que é para animar o pessoal que vende nhoque, não é verdade? Com certeza. Bom, este é o Educador a Meio-Dia em todas as plataformas digitais. Mande a sua sugestão, mande a sua mensagem. Está com problema no seu bairro? Olha só, nós temos o Repórter Cidadão. A Ana Paula Rosa vai até você e a gente resolve, viu? Porque às vezes pedir para a prefeitura demora mais. Então a gente mostra o seu problema. E se quiser mandar uma mensagem só para falar oi para mim e para o Carlinhos, também tá valendo. O programa né? Tá bem light hoje, né? Acho que no embalo do. Essa coisa do fim de ano, não, né? Não, foi no próprio embalo. Do Nhoque? Não, do Caio e do Ivan. Que não brigaram hoje. Gente, eles ficaram dois amores. Parecia dois compadres, né? Você viu? Estavam dois compadres lá, amigões. Né? E o público percebe, porque daí eles receberam mensagens. E aí, não vão brigar? É, gente, mas na verdade, né? São dias e dias, né, Carlinhos? É verdade. Hoje acho que os dois estavam bem light, né? Também não tem muito assunto pipocando na mídia, então... É, na verdade, tem um assunto que a gente vai mostrar agora muito interessante, Carlinhos... A carreta acharam ontem? Então, Carlinhos, a carreta desapareceu. Tinha uma carreta misteriosa, né? A educadora mostrou... O dono desapareceu. Não, a carreta, na verdade. A carreta apareceu. É, na verdade, o dono apareceu e levou a carreta embora. A prefeitura informou pra gente que era de uma empresa de araras, mas ninguém disse o motivo da carreta ficar parada lá, não, viu?
Na verdade, ouvintes ligaram para a educadora e falaram: olha, tem um caminhão parado lá, mas o caminhão não estava batido, aparentemente não tinha sinais de furto, enfim. E era um lugar ermo lá? Como então, aí até o repórter Danilo Janino foi ao local, olha, você confere as imagens, e até a gente questionou como é que eles conseguiram entrar, porque é aquela área ali onde teve aquele afundamento na Marginal Oeste, sim, viu, Carlinhos? Sim, sim. Ao lado da linha do trem. Da linha do trem. Então, não é fácil de chegar. Será que ele encontrou uma namorada nova em Limeira? Foi namorar não, lá? Não, mas ai, namorar nesse lugar, ô Carlinhos. Esse lugar aí, aliás... Situação da crise, não dá pra pagar motel e não dá pra entrar com uma carreta dessa no motel, né? Carlinhos, e olha só. E essa região da cidade ficou alerta, né? Ontem nós mostramos aqui no Educador a meio-dia. Ficou alerta para o poder público, porque olha só. Estava imunda, era camisinha pelo chão. Pois é, tá vendo? Você olá, percebe, olá. Você percebe? Não estou tão como errado é que chama assim, aquele né? Flaconete, né, que a polícia chama? Flaconete de cocaína. Essa é a sujeira que nós mostramos ontem. Seringa, provavelmente deve ter com também. Com certeza. Mau cheiro, olha só, a área toda pichada. Ali é a chamada antiga Pitler, né? A gente pode falar assim, isso, né? Isso, isso, isso. Que agora funciona uma parte do Ceprosom. Uma ali. Parte do Ceprosom. Então, é uma área muito abandonada. E à noite, minha gente, infelizmente, esse é o problema que acontece, entendeu? É andarilhos pelo local, usuários de drogas. A gente não pode nem dizer que são bandidos, pessoas más. Mas, assim, pessoas desocupadas, né? Então, essa carreta ficou abandonada. Hoje a gente foi checar, o dia amanheceu sem a carreta, ou seja, o proprietário levou de volta para Araras, segundo informações da prefeitura, não teve registro de boletim de ocorrência, então a carreta não é mais misteriosa. Mas a pauta segue em relação a este local, totalmente abandonado. Passa governo, entra governo, Carlinhos, essa situação não se resolve. Inclusive hoje nós vamos mostrar... várias matérias que nós estamos fazendo nos quatro cantos de Limeira sobre essa questão do Mato Alto. Você tem percebido, Carlinhos? Você anda muito por Limeira. Uhum. E tá feia a coisa. Eu não sei o que está acontecendo em relação a essa programação da poda, porque a gente sabe que tem um contrato caríssimo da prefeitura, um serviço terceirizado, e a poda ela é feita de acordo com uma programação. Só que tem Mato Alto por todo lado. E esta época, especificamente agora de finalzinho de ano, começa a dengue, vai começar a chover bastante, então o mato cresce. E muitas reclamações estão chegando à educadora em relação a Mato Alto, abandono, área verde totalmente sem manutenção. Hoje a gente tem uma matéria lá no bairro Secap, a Ana Paula foi no Centro Pop, que foi inclusive um pedido de ouvintes, moradores daquela região no Parque das Nações. Carlinhos, tá terrível, é mato, é sujeira, móveis velhos jogados pelo chão. Quer dizer, a população não tem mais como lidar com uma situação dessa. Você sabe que eu acho que isso tudo também deve estar acontecendo e não é só Limeira, porque também novembro foi um período que mais choveu nos últimos 20 como anos. Como choveu, né, gente? A temperatura tá maluca. Pois é, chegou... No inverno fez dias de calor, aí dias de calor faz frio, é um negócio de Rio de Janeiro chegou louco. A atingir 330 milímetros de chuva no mês. Isso é um número absurdo, né? Grande. E talvez esse favorecimento tão grande da chuva é que tenha provocado também o crescimento muito, muito acentuado do mato, né? De algumas regiões e certamente dando um pouco mais de trabalho para a prefeitura, que talvez não tivesse eventualmente feito uma programação para corte do mato nesse período. Pois é, isso que a gente está questionando, inclusive, a prefeitura para saber o que está acontecendo. Gustavo, vamos conferir, então. Vocês estão vendo imagens, essa matéria produzida pela repórter Ana Paula Rosa. Ela foi até o Parque das Nações, nesta região próxima ao Centro Pop. E aí vocês vão... As imagens falarão por si. Confiram a situação desta área que poderia estar bonita, bem cuidada, sem mato alto, mas não é o que o repórter Cidadão verificou. Ana Paula Rosa. Área verde ao lado do Centro Pop de Limeira, que abriga pessoas em situação de rua, no Jardim Ibirapuera, tem lixo acumulado e gera queixas da população. As pessoas usam este local para despejar lixo, muitas vezes durante a noite. Segundo moradores, o problema é antigo e a falta de fiscalização do poder público é uma situação recorrente, tirando o sossego de quem mora por lá. Não adianta pôr um fiscal o dia inteiro aqui. O dia inteiro, joga à noite e se eu falar com os moradores, vai uma confusão. Eu sou tudo conhecido, no momento eles têm uma caçamba. Especial, uma caçamba mesmo. Esse lixo acaba culminando na proliferação de animais peçonhentos, assim, escorpiões, barata, alguma coisa entra aqui na casa do senhor? Ali na vizinha, de vez em quando ela encontra rato.
Ah, de vez em quando vem barata aqui, vem daí também, esse mato aí. Porque tem vezes que um dia tinha três gatos mortos no saquinho ali, embaixo daquela árvore ali, perto do pop ali. Jogar na barata, jogou ali, ó, jogou tudo ali, ó. Uma caçamba no local seria a solução, aliada ao fortalecimento da fiscalização. São do bairro, uma caçamba. Uma caçamba seria melhorar muito aqui no bairro aqui. Não adianta colocar põe a segurança aí, ficar agredindo a turma, não vai melhorar. Porque é durante a noite que o pessoal joga lixo ali. Durante a noite, durante o dia não joga nada aí não, só à noite. Muito bem, vocês viram então a situação do Parque das Nações, lixo, animais peçonhentos que invadem as casas. Ô Carlinhos, a prefeitura, tudo bem, tem o contrato vigente, mas a prefeitura deveria ter... Gente, uma equipe de fiscalização móvel que fica andando a cidade toda e anotando, olha, aqui não foi cortado. Porque como é que se fiscaliza essa questão de poda? Porque é tudo feito por medição, é que nem varrição de rua. É um contrato complicado de ser fiscalizado, mas assim, tá demais. A gente percebe aí que nos últimos meses essa situação se agravou muito. A gente vai mostrar daqui a pouco uma área do CECAP, porque é o mesmo problema. Eu não sei como é que é o atual contrato feito, que acho que inclusive com a Forti. Com a Forti, isso. Com a Forti, né? É uma empresa que já atua há muitos anos. É, mas você tem razão. Deveria existir mais fiscais que estivessem mais em cima da situação, que pudessem estar cobrando mais, né? Tanto da empresa quanto do poder público, no sentido de que o trabalho fosse executado com um pouco mais de eficiência, né? Então, só que acho que não tem caixa para manter fiscal também. Esse é o problema, né? Entendeu? Mas então, Carlinhos, a gente fala tanto de concurso público, essa questão dos cargos da prefeitura, cargos comissionados, isso precisa ser melhor dimensionado. Eu não digo fiscal só para fiscalizar mato, não. É fiscal para tudo. É uma área deficiente do município, essa questão de fiscalização. Por exemplo, leis. Ninguém se fiscaliza leis. Ah, tem uma lei que te ajuda lá na fila do banco, que você não tem 20 minutos só na fila. E na prática não funciona. Ninguém fiscaliza. E ninguém multa. Na verdade, teria que existir denúncias, né? O cara tá sendo prejudicado, não foi bem atendido no banco, faz lá. Mas o cara deixa o saco, hein? Você sai, você tá na correria, você vai lá na hora do almoço no seu banco, correndo, porque você tem que voltar pro trabalho, você tem que almoçar, ainda você vai ter que parar, fazer uma denúncia, um protocolo no Procon. Então, mas hoje, até pela modernidade, pelas maneiras mais tecnológicas que os bancos nos atendem, quando você entra lá, digita a sua senhazinha, essa senha não, você digita pedindo o protocolo, a fila, né? O número da chamada a lá. A senha, né? A senha. Isso. Você recebe o horário que você entrou no banco. É um documento que você tem na mão, no sentido de falar assim, olha, eu tenho, pela lei, eu tenho 30 minutos para ser atendido. Se você, nos 30 minutos, não for atendido, pega o seu celular e fotografa. Faz um auezinho lá, né? Com hora marcada, aí vai lá e denuncia, ó, vai lá no Procon, tá vendo? Ó, fui nesse banco aqui, demorei 50 minutos para ser atendido. Uma hora, sei lá quanto tempo. É uma forma... As pessoas às vezes esquecem, né? Que hoje tem documento de tudo. Então, tá muito mais fácil você denunciar. É que, na verdade, né, o povo às vezes faz o papel de... Ah, tudo bem, espera... Deixa pra lá, deixa vai, pra... vou ficar brigando. Encrenca, né? Difícil, mas tem horas que a gente tem que arrumar encrenca, sem ofender, claro, sem cometer violência, né, Carlinhos? Mas fazer valer os seus direitos. Carlinhos, olha que a Helene Ensina Souza, ela manda uma mensagem pra gente, acabou de acompanhar a matéria da Ana Paula Rosa sobre o Centro Pop. Ela concorda aí a parte do poder público, mas diz... O mato tudo bem, mas o lixo é o morador ali que acaba jogando. É verdade, né? Tem muita gente mal educada, que não cuida nem de áreas que ficam aí em frente da sua casa. E pior, tem gente que sai, pega o carro e leva no bairro vizinho para tirar o problema de perto da sua residência. Né? Infelizmente, nós ainda precisamos avançar muito no processo educativo, né? Da população, de todos nós, de maneira geral. Você falou a verdade, às vezes o cara pega um lixo, coloca no porta-malas do carro, vai no bairro vizinho e joga lá no mato do vizinho do outro cara. Quer dizer, que o outro se exploda, né? Tirar o problema, gente, da minha frente. Infelizmente, eu não sei nem nominar isso, né? É mais do que falta de educação, né? Porque você, além de você atrapalhar o vizinho... É falta de educação vizinho, que gera um crime, isso é um crime. Gera um crime, você fere o meio ambiente, você fere leis, né? E animais por ali também. Então, quer dizer, é uma série de problemas que acabam sendo
acarretados. Ainda nesta linha, então, já que a gente está falando de Mato Alto, vamos ver o trabalho do repórter Danilo Janini no bairro Secap. Ele foi hoje de manhã, essa matéria quentinha, ouviu moradores da região e é o mesmo problema. Área verde abandonada, causando sérios problemas à comunidade local. Vamos conferir, então, Danilo Janini. Falamos aqui da rua Cristiano Birger Sobrinho, no bairro do Secap, onde, como vocês podem ver, a praça apresenta problema, mato alto, mostra claramente que há muito tempo não é feita uma manutenção na praça. Vamos falar um pouquinho aqui com a dona Marinê, ela que é moradora aqui do bairro, que entrou em contato com a educadora para relatar o problema. Dona Marinê, fala um pouquinho para a gente, faz muito tempo que não limpam a praça, que não, o pessoal não vem aqui podar o mato alto, como está a coisa aqui? Oh, faz muito tempo, inclusive eu tenho o Maurício, né, no meu zap, já mandei várias vezes para ele, não tomam providência. Já falei com o assessor do Butchon, o Fernando, também não toma providência. E aqui a gente tem criança, encostado também tem a casa, aqui tem uma moradora, ela tem um filho especial. Eu já fui mordido duas vezes pelo escorpião e eu não sei mais o que eu faço, por isso que eu liguei na educadora para tomar providência, porque ou a gente toma providência, ou então o que nós vamos fazer? A gente tem que pedir o quê? Para as pessoas que têm autoridade para vir fazer, porque assim não tem jeito. Nós estamos aqui no final do ano, as crianças não têm nem condição de brincar aqui na praça. Nem a gente pode ficar aqui, porque aqui aparece sapo, rato, escorpião. A vizinha aqui já perdeu o fogão dela com o rato que tem dentro da casa dela. Então assim não tem condição. Então eu quero que vocês tomem providência, tá bom? Faz tempo que o pessoal não vem aqui fazer manutenção então, dona Marinê. Mais ou menos quanto tempo a senhora acha que não... A senhora sabe que não passam aqui, a prefeitura não limpa ou não poda o mato alto aqui? Olha, já faz mais de 4 meses, acho que vai fazer uns 5, 6 meses, mais ou menos. Porque a gente fala o que a gente está vendo. Quando eles vieram aqui, vieram por quê? Porque eu achei um escorpião na rua, levei lá na prefeitura, mostrei para o Butchon, no outro dia o Maurício veio. Aí me deu o contato dele. Aí o Maurício falou, assim que a senhora vê que está tá grande, a senhora me avisa. Eu avisei, a primeira vez ele veio e agora não vem mais, eu não sei o que está acontecendo. Então, por isso que eu liguei para a educadora para vocês tomar providência. Faz mais ou menos de 5 a 6 meses já. Vamos ouvir um pouquinho agora a dona Iraci, que também é moradora aqui do bairro, e ela que, essa casa ao fundo com a janela, é a casa dela, ela fala que o mato alto tem atraído animais, insetos para a casa dela. Dona Iraci, fala um pouquinho para a gente, o que a senhora já encontrou aí dentro de casa? Primeiramente, bom dia. Segundo, que eu encontro dentro da minha casa? Está cheio de rato, barata, cobra, escorpião, e eu tenho 2 cachorros, meu cachorro... Já tem medo, dorme até em cima do sofá por causa de cobra. E outra, está muito grande o mato, está enorme, está cobrindo a minha casa. Eu sou da Associação de Conselho de Morador, eu sou do Conselho de Saúde Municipal, eu sou do Conselho de Saúde Local e eu falo e ninguém não faz nada. De primeiro limpava de 2 em 2 meses, agora já faz mais de 6 meses que eles não limpam. A senhora tem um protocolo de pedido de manutenção da praça, né? A prefeitura não atendeu. De quando não. É o protocolo do Miraci? O protocolo já tem 5 meses. Eles não vieram, então? A senhora não tem o protocolo vieram. Não vieram? Não vieram. Não vieram, de jeito nenhum. Não vem. E eles falam assim, ó, por que eles não tiram aquela propaganda que fala assim, limpa sua casa, passe 10 minutinhos, tira a tampa de garrafa, tira no serviço. E a praça? E aqui a minha casa? Como que está fazendo que está entrando cobra? Como que está fazendo que está entrando aquele... Como é que... Não é jacaré, não. É aquele outro bicho lá. É... Como lagarto? É? Lagarto grandão. Ele abre um bocão bem grande. Eu estou com medo disso aí. Eu não sei mais nem o que fazer. 1h31. Pois é. A gente mostrou o Parque das Nações, fomos para o Secap. Carlinhos, imagina você morar em frente a um matagal como esse, não tem o que fazer. As senhoras, as duas senhoras que o Danilo Janini ouviu, elas estavam lá, mostraram o protocolo. Uma delas deu até o nome, é nome de pessoas lá da Secretaria do Meio Ambiente, da Secretaria de Obras, funcionários que foram até lá, prometeram resolver o problema... É difícil, né? Você chega na sua casa todo dia, trabalha o dia inteiro, você abre a porta, tem um escorpião lá, né? Tem uma aranha. Complicada a situação. Realmente, imagina só quem tem crianças em casa, né? É difícil. Imagina você com bebês, um filho, né? Contato com uma aranha, um escorpião, é temeroso, muito temeroso.
Muito bem, agora eu vou dar uma dica para você que está sempre conectado com os amigos e também em dia com a notícia. Você, né, que acompanha a Educadora, claro, a Network, a internet mais rápida de Limeira, isso mesmo. A Network é comprovadamente a internet mais rápida da cidade e com ela você leva o melhor da banda larga para sua casa ou então para sua empresa. E tem mais, viu? Planos de telefonia fixa super econômicos com identificador de chamada. E sabe o melhor de tudo? A empresa é de Limeira, portanto, o suporte é 24 horas, fica muito mais fácil. Se tiver algum problema, é só você ligar que eles vão resolver. Recentemente, a Network acabou de chegar no bairro Nossa Senhora das Dores e também no Parque das Nações, que nós acabamos de citar. Então, pega o telefone, né? Pega a canetinha e já anota. Consulte agora mesmo se seu bairro já é atendido pela Network. O telefone é 34-408900, 34-408900. Se você preferir, acesse o site. Olha só, é www.nntelecom.com.br. nntelecom.com.br. Tá esperando o quê? Né? Liga agora e já fecha o seu plano de internet. Telefone fixo, internet é com a Network. 1h33. Vamos ao primeiro intervalo comercial no Educadora Meio-Dia, mas você não sai daí não, porque na volta tem mais informações e mais notícias para você. Participe do programa no rádio, na internet, nas redes sociais, no YouTube, no WhatsApp. O Meio-Dia volta já. Natal começa com uma casa nova. Então, vai no app da Casas Bahia, compra um sofá, troca a TV, a gente manda entregar, sai do depósito, pega a estrada, tá na sua porta aí. É casa nova todo dia. Aproveite o 13º e prepare sua casa. Tem de tudo. Tem Motorola One, tela de 5.7 por apenas R$ 59,90 mensais. Só R$ 59,90 mensais. Tá muito barato. Compre na loja, no site e no aplicativo da Casas Bahia. O Natal é todo dia. Atender rigorosamente as legislações de saúde e segurança do trabalho não é tarefa fácil. Com expertise de mercado, o SOU, Saúde Ocupacional Unimed, oferece todo o suporte necessário por meio de profissionais especializados, estrutura completa e a maior rede credenciada em todo o território nacional. Com o SOU, empresas têm facilidade, agilidade e apoio para gerir processos e demandas do e-social. Já seus colaboradores têm a comodidade e o cuidado que a Unimed oferece com agendamentos online em localizações únicas, sem a necessidade de guias e autorizações. É a Unimed cuidando dos funcionários para você focar na sua empresa com excelente custo-benefício. Contrate agora e saiba mais pelo telefone 3404-8046. 3404-8046. Unimed, cuidar de você. Esse é o plano. Educadora. Atenção! Se você se envolveu no acidente de trânsito e se machucou, você tem direito a receber o seguro DPVAT. A vítima pode até ser menor de idade e não precisa ser habilitada. Pode estar certa ou errada, que mesmo assim recebe a indenização. O seguro DPVAT indeniza a todas as vítimas de acidentes automobilísticos. O seguro DPVAT paga até R$ 13.500 que você recebe em um mês. Vá até a Esperança Seguro DPVAT e informe-se. Avenida Antônio Ometo 836, Vila Cláudia, 50 metros abaixo da Santa Casa. Só a Esperança DPVAT paga mais. Café Kill é o mais gostoso, mais encorpado. Kill, o café de Limeira. Educadora. Gran São João traz Rede Construir e Educadora. Apresentam Eduardo Costa. Se perder, vai doer menos do que está doendo agora. Sexta, 21 de dezembro, 10 da noite. Eduardo Costa. Olha ela aí, deu volta no mundo e parou na minha porta. É
Sertanejo Raiz em Limeira, no último grande show de 2018. E se você aceitar o amor de um violeiro? Eduardo Costa, pela primeira vez no Gran. Se te amar foi um erro. Garanta seu ingresso antecipado com desconto. Pista, camarote, VIP Open Bar. Quem compra antes, paga menos. Ponto X Games, Praça do Museu. tkingressos.com.br. Bambino Festas, Avenida Piracicaba 401. E na Secretaria do Gran. Compre a sua mesa. 21-13-5001. Censura, 18 anos. Patrocínio, Rede Construir. Não confunda, em Limeira só tem uma. Doutor Trajano. Ano 394 Centro. Val Calçados, Loja 1, Pedro Elias, 571. Loja 2, Capitão Joaquim Manuel Pereira, 718, São Francisco. Aloha, Cortinas e Persianas. Loja 1, Doutor Trajano, 461 e. Loja 2, Santa Cruz, 606. Padaria e Bagueteria Futura, a melhor baguete da cidade. Romão, materiais elétricos, hidráulicos e ferramentas. Avenida Nelson Aparecido do Nascimento, 890 9 Graminha. Ponto X Games, Carlos Gomes, 576. Scorpios Motel, Rodovia Limeira Piracicaba, quilômetro 119. Entrada fácil e discreta pelo retorno. Encanto Modas e Acessórios, Antônio Salviati, 157B. Luiz Pântano, 386. Capitão Joaquim Manuel Pereira, 310. Pedro Elias, 738. Limeira Oficina de Vans, Rua Professor Joaquim Demichelli, 300, Jardim Esmeralda. Lauton Calçados, Calçadão 464 Centro. Amanhecer e ainda não dormi. Olhei no espelho e vi você no meu olhar. Eduardo Costa no Gran. Sexta, 21 de dezembro. Rádio Oficial Educadora. Educadora. Vamos falar das muitas vantagens da Farmavip. Clientes cadastrados têm até 80% de desconto em medicamentos. Completa a linha de medicamentos populares com preços a partir de R$ 0,59. E ainda, os menores preços em perfumaria, como tinturas, desodorantes. Aliás, atenção mamães aos preços de leites, fraldas e produtos infantis. Na Farmavip é muito mais barato. Para saber qual a Farmavip mais próxima de você, ligue 3444-1001. Educadora! Atenção! Idosos e pessoas com deficiência que recebem o BPC Loas devem se inscrever no Cadastro Único. Vá ao CRAS mais próximo até o dia 31 de dezembro, levando seu CPF e de toda a sua família. Não perca o prazo. A inscrição deve ser feita pelo responsável familiar. Saiba mais em mds.gov.br ou ligue 0800 707 2003. Ministério do Desenvolvimento Social. Governo Federal. Os planos de assistência funeral Bom Pastor são regulamentados pela Lei Federal número 13.261. Diferente de um seguro, os planos Bom Pastor garantem para você e toda a família atendimento profissional e qualificado 24 horas por dia, 365 dias do ano, além de oferecer benefícios exclusivos em vida. Adquira um plano de assistência funeral Bom Pastor. Ligue agora, 0800 177 227. Mais de 1 milhão em prêmios, produtos e ofertas com preços que você não vai acreditar. Com o Sabenhago, você tem a chance de ganhar toda semana. São muitos carros e motos. E no final, uma casa com um carro na garagem. Quinta barato Sabenhago. Quinta é o dia de carne e companhia no Sabenhago. Ponta de peito sem osso, quilo 12,90. Pernil suíno com osso e sem pele congelado, quilo 7,45. Patinho, quilo 17,90. Sobrecoxa de frango Sadia, bandeja 1 quilo, 6,98. Parcelem até 3 vezes no cartão Savenhago. Com Savenhago você ganha sempre. Aproveite! De norte a sul, de leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí. Eu tô ligado na Educadora, muito mais que rádio. Agora, de volta em todas as plataformas, Educadora Meio Dia. Bem, estamos de volta, 1h41 e Carlos Alberto, as mensagens não param de chegar. Nós Olha estamos falando bom, de Mato bom. Alto.
E olha só, o pessoal reclamando, pedindo ajuda da educadora. Olha só. Deixa eu ver se ela fala o nome. A Aparecida. Boa tarde, eu sou moradora do Jardim São Lourenço. Já cansei de reclamar dessa baixada aqui do São Lourenço. Mato, lixo, bicho morto, o povo joga, enfim, a sujeira no local. Ela falou, ó, esses dias o morador que mora aqui no meio do mato... Deixa eu ver, 5 pessoas, não tem consciência... ela tá dizendo assim, isso que a gente citou, né? Aparece gente lá com, de repente, uma caçamba cheia, acaba descarregando... Me ajude, não quero... Ah, ela tá dizendo, ó, não quero dizer meu nome, sou moradora. Então, é que em cima tava escrito Aparecida, mas então não é. Não é ela. Enfim, tá pedindo pra não dizer o nome. Olha só, eu esqueci de dizer mais uma coisinha. A prefeitura colocou uma placa aqui em frente à Rua 14. A placa andou. Foi um pouquinho mais para frente, as pessoas aqui querem limpeza. Será que a placa tombou? Enfim, não está dando para entender aqui, mas é uma reclamação pedindo manutenção em uma área no Jardim São Lourenço que também está abandonada. Quer dizer, então se abrir o telefone aqui, a gente fica até 4 horas da tarde, meu Carlinhos. Vai, sem dúvida, sem dúvida. Bom, agora eu quero falar de um outro assunto que também é super interessante, saber que hoje ocorrerá eleição em todas as OABs, né, Carlinhos? Né? Eleição nacional. A OAB nacional. Que passa por um momento tão delicado também, né? E olha só, em Limeira tem 2 chapas concorrentes e a gente vai trazer uma matéria daqui a pouquinho sobre isso. E eu achei interessante, eu conversei tanto com a chapa 1 quanto com a chapa 2 e todos eles falaram exatamente isso, né? Eles querem levantar a OAB perante aos problemas da sociedade, porque a OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil, é uma das entidades mais importantes, não é, Carlinhos? E sim. A OAB realmente precisa se posicionar em algumas questões, principalmente aqui em Limeira. Então, a ideia é essa, né? É fazer essa aproximação da OAB junto da sociedade. A eleição ocorre hoje até às 5 da tarde. Hoje mesmo já dá para saber quem é que vai assumir a Ordem dos Advogados do Brasil pelos próximos... Subsecção de Limeira, subsecção, né? Subsecção de Limeira, exatamente. O Brasil inteiro está votando, cada um em sua subsecção. Aí tem a votação estadual também, tem todas as esferas e também a esfera municipal. Então vamos conferir, então, você vai conhecer quem são os candidatos e também as propostas para esta entidade, a Ordem dos Advogados do Brasil, subsecção Limeira. A eleição para a nova diretoria da OAB de Limeira acontece nesta quinta-feira, na sede da entidade. 1.350 advogados vão escolher entre 2 chapas concorrentes, a chapa 1 ativa da situação e a chapa 2 nova OAB da oposição. O advogado Mauro Faber é o candidato a presidente da ordem pela chapa 1. Ele tem 30 anos de experiência na área e já foi por 2 mandatos presidente da entidade. Sobre as nossas propostas para o triênio que se chega, né? Seria óbvio sempre o advogado pugna pela prerrogativa da classe, respeito à prerrogativa e também a ética e a disciplina do profissional, que são as pilastras mor da advocacia, aquilo que sustenta a nossa instituição. Porque a seriedade, o respeito dela e a força da classe vem disso, né? Então, sempre batalhando pelas prerrogativas e ética e disciplina, mas nunca deixando de voltar para os outros trabalhos da subseção em prol da classe. E começa com os trabalhos das comissões, que são várias comissões, né? Podemos citar desde assistência judiciária gratuita, meio ambiente, previdenciário, muitas e muitas outras áreas, que desde lazer, várias, tá? E a gente vai implementar isso, a gente vai otimizar no sentido de melhorar, ampliando, inclusive, com a atuação dos colegas. Nós queremos externar os trabalhos da OAB para a sociedade. Outros trabalhos já foram do passado feitos assim? Sim, né? Por lei municipal, a OAB tem que ter uma vaga em muitos desses institutos ou órgãos criados. Por exemplo, consegue, né? Sempre tem um lá e outros
mais. Eric Berger é o candidato a presidente da Chapa 2. Advogado e professor, ele milita na área há 15 anos e também falou à educadora sobre suas propostas. Nós temos algumas propostas, né? Na verdade, várias, mas resumindo, a gente quer buscar a união do advogado, né? Vemos que a classe aqui, a OAB, que é a 35ª subseção ao qual eu estou concorrendo ao pleito, que pega Limeira, Iracemápolis e Cordeirópolis, teve um pouco de distanciamento do advogado em razão de várias circunstâncias. Uma delas diz respeito à modernização da justiça, né? Hoje o processo é eletrônico, então o advogado vai menos ao fórum. Então a gente vai buscar essa reaproximação do advogado. Nós temos também a busca de uma reorganização do posicionamento da OAB frente à sociedade local. Nós identificamos também que a OAB está um pouco omissa frente a vários problemas que a sociedade local enfrenta e que a OAB não é perguntada, a OAB não participa. Tá? Também temos uma frente de atuação vinculada à OAB participar mais ativamente do processo eletrônico. Porque hoje, com a modernização, que é uma evolução muito produtiva para todo advogado e para a sociedade como um todo, facilitando a prestação do serviço judicial, mas nós temos também problemas que enfrentamos diariamente para ter acesso a esse tipo de manuseio que é novo, né? E também nós temos a questão da defesa das prerrogativas, que é algo importantíssimo para todo advogado e principalmente para nós aqui, que é uma bandeira, que defender as prerrogativas do advogado é entender que é defender a sociedade. Muito bem, exatamente. Mauro Faber, de um lado, que representa a chapa da situação. O grupo do Mauro Faber atua à frente na OAB, com cargos na diretoria há mais de 20 anos. E tem a chapa 2, que é a chapa da oposição, encabeçada aí pelo Eric Berger, que é advogado. O Eric tem mais de 15 anos de experiência na área. O Mauro Faber já está mais experiente também, né? Há cerca de 30 anos na advocacia. Então, eleições da OAB. E hoje, claro, no final da tarde, traremos o resultado sobre as eleições da Ordem dos Advogados do Brasil, subseção Limeira. Agora, 1h49. Gustavo, a gente consegue chamar a Ana Paula? Ana Paula Rosa, né, que está no centro de Limeira, foi conferir aí a movimentação, porque nós começamos o programa, Carlinhos, falando do clima natalino, e muitas lojas já estão aí decoradas, enfim, aquele cheirinho do Natal. Natal tem um cheiro, né? Já reparou? É verdade. Tem um cheirinho de Natal? Sabe que eu acho que Limeira está perdendo muito brilho na época do Natal, né? Quando... Nossa, lembra quando tinha aquela coisa das fachadas, os né? Os concursos, né, de Natal. De decoração, eram tão legais, a gente devia voltar, né? Devia voltar. A crise ajudou muito, né? Mas, independentemente da crise, eu acho que falta um pouco também de competitividade por parte dos próprios comerciantes, de maneira geral, no sentido de que realmente promovam ações de marketing, né, envolvendo as festas natalinas, melhorando a decoração das suas lojas, melhorando, aliás, não só isso, né, mas também os prédios. Antigamente os prédios faziam aquelas fachadas bonitas. Então, né? Você sabe que eu moro em prédio, e aí, neste final de semana, eu comprei um pisca-pisca, dei uma decoradinha na sacada mesmo, ficou tão bonito, acho que alegra, e a Ana Paula vai trazer mais informações sobre isso. Boa tarde, Ana Paula. Oi, Nani, boa tarde a todos que acompanham o Educadora Meio Dia. Pois é, já está um clima natalino aqui na área central de Limeira. A gente percorreu algumas lojas aqui na área central que vendem artigos natalinos e tem de tudo, viu, Nani? E além disso, muita gente já comprando, já garantindo aí a decoração da casa, muita coisa bonita, tem árvores de Natal, tem pisca-pisca, tem ornamentos, tem guirlandas muito bonitas também. E a gente vai conversar, então, com uma atendente de uma dessas lojas. O nome dela é Marielle Cristina Caetano de Santana. E ela vai explicar o que mais está saindo agora. E está chegando, está batendo na porta aí na sala, né? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Nani. Então, nós temos uma grande variedade no, a respeito assim, de acessórios para o Natal. Temos bastante coisa para deixar as casas lindas, impecáveis, bastante brilho, que é o que o Natal precisa, né? A gente precisa buscar aquele espírito natalino, porque hoje muitas pessoas não têm mais, né, aquele,
aquela coisa dentro do peito, assim, que chama uma Natal, mas aqui a loja está recheada de variedades para você trazer de volta aquele espírito natalino, bastante Papai Noel, árvores de Natal nós temos de todos os tamanhos, bastante coisa para você decorar a sua casa. Uma árvore de Natal custa em média quanto? Dá mais barato, mas dá mais caro. R$5,00, nós temos árvores de Natal a partir de R$5,00, e as mais caras a partir de R$350, R$400. Essas mais caras são aquelas que tem aquele efeito leve, né? Tem aquele... tem de tudo, né? A gente consegue encontrar de tudo. Sim. Tem bastante árvore linda, aconchegante, para você deixar aquele clima da sala lindo mesmo. E também é possível gastar pouco, né? Você me dizia que tem 6 árvores de Natal por R$3,00. A partir de R$3,00 dá para você já comprar acessórios para você deixar sua árvore bonita. Temos bolinhas, presentinhos, cordões que você pode também decorar com a árvore. Temos bastante, temos lacinhos também a partir de R$3,50. Bastante variedade temos aqui na loja. E você percebe que já existem as vendas de Natal. E a expectativa também, porque o brasileiro deixa tudo para a última hora, né? Aumenta muito ainda. Sim, o brasileiro sempre deixa para a última hora, mas já tem uma grande demanda já de pessoas vindo buscar, já garantindo seu Natal, deixando bonito. E a loja está completa, recheada. Venham conferir, que temos bastante variedade, temos bastante atendente para atender melhor vocês. Estamos aqui esperando todos. Pois é, Nani, então o clima aqui de Natal está bonito de ver. Quem passa aqui no centro já consegue sentir essa energia do Natal. Inclusive, a gente conversou com duas pessoas que já estavam comprando alguns artigos para enfeitar a casa e a gente vai ouvir agora. A Berenice Magalhães, ela veio a uma loja que vende artigos de Natal e já quis garantir aí as bolinhas da árvore, também o pisca-pisca. Conta tudo que você encontrou aqui hoje. Boa tarde. Eu comprei tudo que eu queria para enfeite. Agora eu vou procurar um pouco de presentes para minhas amigas. E na sua casa, eu percebi que você gosta também de agradar as crianças, né? Tem muita coisa aqui para as crianças. Gosto muito de criança. Tem netos? Não tenho ainda, mas tenho várias amigas que vão com as crianças. E o que, que você comprou aqui hoje? Eu comprei as bolas, né? As touquinhas de Papai Noel. Esse aqui é um pisca para casa, outro pisca para pôr na frente da casa. Comprei umas bolas bonitas para enfeitar a minha árvore. Então, o espírito de Natal vai estar na casa da senhora esse final de ano? Já está. Já está. Agora só falta algum presentinho para complementar. Nunca deixar para a última hora, né? Sim, com certeza. Sempre compro aqui. Tá? Obrigada. Obrigada. A Marilene dos Santos também está procurando um artigo de Natal para enfeitar a sua casa. O que em específico você está procurando, Marilene? Boa tarde. Boa tarde. Eu vim buscar pisca, né? Pisca para as árvores. Eu tenho um espaço lá fora. Eu tenho algumas árvores de tamanho médio, então eu vou enfeitá-las. Então eu vim pegar pisca e laços para minha árvore de Natal, que para enfeitar ela melhor. E está pensando em gastar quanto? Ah, não muito, viu? Máximo R$50. E você sempre gosta de enfeitar sua casa no Natal? É um hábito da família? Ah, muitas luzes a gente gosta. Eu e meu marido, meu neto, minha família toda gosta, né? Eu gosto da casa bem iluminada ali, naquele espaço que eu te falei. Muito obrigada pela entrevista. Por nada, obrigada a você. Então, estes são os artigos mais procurados aqui em lojas de Limeira que vendem artigos natalinos. Ana Paula Rosa, para o Educadora Meio-Dia. Obrigada, Ana Paula. 1h55. Que clima gostoso. Eu adoro o Natal, adoro o fim de ano. Acho que a gente enfeitar a nossa casa dá aquele ar, assim, de pureza. Olha o Carlinhos, melhor é tão astral. Gostoso. É uma corrente do bem, não é? É verdade. Melhor o astral, melhor o ânimo das pessoas. É isso aí. Vamos tentar ser feliz enquanto dá, né, Carlinhos? Não dá pra ser todo dia, toda hora, mas, poxa, é Natal, né? É verdade. Pelo menos um período do ano que a gente... se eleva, expõe aí assim a alegria um pouco mais acentuada, enfim, eu acho bastante importante que a gente realmente enfeite a casa assim, deixa uma atmosfera mais legal. E falando de enfeitar a casa, a gente pode falar também da ceia de Natal, a Fast Bife Boi a Rigor, traz a verdadeira excelência em casa de carnes, atendimento de primeira, produtos de qualidade, ótima localização e sempre boas dicas para preparar a sua receita. Então, ó, já vai pensando naquela ceia ou
aí a comida do final de semana, enfim, aquele churrasco. A equipe da Fast Beef está à disposição para te atender com alegria e satisfação todos os dias esperando por você. E tem delivery, anota aí, 3701-2802, a Fast Beef Boi a Rigor fica na rua Independência, número 104, na Vila São João. Vamos agora ao Limeira em um minuto. Na Educadora, Limeira em um minuto. Educadora Notícia. O pesquisador limeirense José Eduardo Heflinger Jr., o Toco, está lançando sua 25ª obra, resultado de mais de 30 anos de pesquisa sobre a história de Limeira e região, em arquivos documentais brasileiros, suíços e alemães. O tema do novo volume conta a história dos 123 anos da Santa Casa de Misericórdia de Limeira, com o levantamento de fotos históricas e informações nunca compiladas. Incentivado pela Lei Rouanet, o livro sobre a Santa Casa de Limeira destaca fatos alusivos às epidemias que assolaram o Brasil no final do século XIX, tomando como referência o município de Limeira, cidade berço da imigração europeia pelo sistema de parcerias. As demandas que resultaram na instalação do hospital em 1895 e os grandes nomes, as pesquisas, o desenvolvimento de procedimentos, os anos de formação de profissionais de alto gabarito, tudo isso envolve a história da Santa Casa de Limeira. Ouça e veja a programação da Educadora no rádio, na internet, no celular e nas redes sociais. Inscreva-se no canal da Educadora AM no YouTube. Curta a página da Educadora no Facebook. Baixe o aplicativo da Educadora. É de graça. A Educadora é rádio com imagens. Nani Camargo para o Departamento de Jornalismo. Educadora Notícia. Participe do programa no rádio, na internet, nas redes sociais, no YouTube, no WhatsApp. O meio-dia volta já. Vem nessa onda você também. A esperança que muda o mundo é nessa onda que eu vou. Vem você também, Educadora. Muito mais que rádio. Natal começa com uma casa nova. Então, vai no app da Casas Bahia, compra um sofá, troca a TV, a gente manda entregar, sai do depósito, pega a estrada, tá na sua porta aí, é casa nova todo dia. Aproveite o 13º e prepare sua casa, tem de tudo. Tem cama box de casal com R$500 de desconto, que sai por apenas R$799, só R$799, tá muito barato. Compre na loja, no site e no aplicativo da Casas Bahia. O Natal é todo dia. A Auto Sueco São Paulo agora é um revendedor oficial Bridgestone. Com essa parceria de peso, agora você encontra pneus Bridgestone e Firestone em qualquer concessionária Auto Sueco no estado de São Paulo. É a união da Bridgestone, a maior fabricante de pneus do mundo, com a Volvo e a Auto Sueco São Paulo, para que você tenha o máximo em performance, qualidade e segurança à sua disposição. Vá até a concessionária Auto Sueco São Paulo mais próxima. Rodovia Anhanguera, SP-330, quilômetro 137, sentido capital. 19-2114-9393. Educadora. O Novembro Azul chegou e a Unimed Limeira está ao seu lado nesta causa. O câncer de próstata é coisa séria e cuidar da sua saúde também. Se você é homem e tem mais de 40 anos, procure um especialista e realize o exame. Ele é simples, rápido e extremamente importante. Previna-se, porque as chances de cura são muito maiores na fase inicial. Unimed Limeira, cuidar de você. Esse é o plano. O Hospital Veterinário Limeira está aberto 24 horas por dia.
Atende animais de Limeira e região. Oferece conforto e qualidade de vida para o seu pet. O Hospital Veterinário Limeira trabalha com tecnologia de ponta e oferece a mesma qualidade de atendimento das grandes capitais. Desempenho para diagnóstico preciso e rápido, profissionais especializados em todas as áreas da medicina veterinária, exames laboratoriais, vacinação e consultas. Hospital Veterinário Limeira, 24 horas. Doutor Trajano, 1317 no centro, 3441-2827. Educadora! Gran São João traz Rede Construir e Educadora. Apresentam Eduardo Costa. Sexta, 21 de dezembro, 10 da noite. Eduardo Costa. Olha ela aí, deu volta no mundo e parou na minha porta. É Sertanejo Raiz em Limeira, no último grande show de 2018. E se você aceitar o amor de um violeiro? Eduardo Costa, pela primeira vez no Gran. Se te amar foi um erro. Garanta seu ingresso antecipado com desconto. Pista, camarote, VIP Open Bar. Quem compra antes, paga menos. Ponto X Games, Praça do Museu. tkingressos.com.br. Bambino Festas, Avenida Piracicaba 401. E na Secretaria do Gran. Compre a sua mesa. 21-13-5001. Censura, 18 anos. Patrocínio, Rede Construir. Não confunda, em Limeira só tem uma. Doutor Trajano. Ano 394 Centro. Val Calçados, Loja 1, Pedro Elias, 571. Loja 2, Capitão Joaquim Manuel Pereira, 718, São Francisco. Aloha, Cortinas e Persianas, Loja 1, Doutor Trajano, 461 e Loja 2, Santa Cruz, 606. Padaria e Bagueteria Futura, a melhor baguete da cidade. Romão, materiais elétricos, hidráulicos e ferramentas. Avenida Nelson Aparecido do Nascimento, 899. Nove Graminha. Ponto X Games. Carlos Gomes, 576. Scorpios Motel. Rodovia Limeira Piracicaba, quilômetro 119. Entrada fácil e discreta pelo retorno. Encanto Modas e Acessórios. Antônio Salviati, 157B. Luiz Pântano, 386. Capitão Joaquim Manuel Pereira, 310. Pedro Elias, 738. Limeira Oficina de Vans. Rua Professor Joaquim Demichelli, 300. Jardim Esmeralda. Lauton Calçados, Calçadão 464 Centro. Amanhecer e ainda não dormir. Olhei no espelho e vi você no meu olhar. Eduardo Costa no Gran. Sexta, 21 de dezembro. Rádio Oficial Educadora. Educadora. Atenção! Se você se envolveu no acidente de trânsito e se machucou, você tem direito a receber o seguro DPVAT. A vítima pode até ser menor de idade e não precisa ser habilitada. Pode estar certa ou errada, que mesmo assim recebe a indenização. O seguro DPVAT indeniza a todas as vítimas de acidentes automobilísticos. O seguro DPVAT paga até R$ 13.500 que você recebe em um mês. Vá até a Esperança Seguro DPVAT e informe-se. Avenida Antônio Ometo, 836, Vila Cláudia, 50 metros abaixo da Santa Casa. Só a Esperança DPVAT paga mais. Educadora! Natal começa com uma casa nova. Então, vai no app da Casas Bahia, compra um sofá, troca a TV, a gente manda entregar, sai do depósito, pega a estrada, tá na sua porta aí. É casa nova todo dia. Aproveite o 13º e prepare sua casa. Tem de tudo. Tem notebook Samsung com Intel Celeron e Windows 10 por apenas R$ 124,90 mensais. Tá muito barato. Compre na loja, no site e no aplicativo da Casas Bahia. O Natal é todo dia.
Vamos falar das muitas vantagens da Farmavip. Clientes cadastrados têm até 80% de desconto em medicamentos. Completa a linha de medicamentos populares com preços a partir de R$ 0,59. E ainda, os menores preços em perfumaria, como tinturas, desodorantes. Aliás, atenção mamães aos preços de leites, fraldas e produtos infantis. Na Farmavip é muito mais barato. Para saber qual a Farmavip mais próxima de você, ligue 3444-1001. O programa mais polêmico, mais comentado e mais ouvido de Limeira. Colóquio com Ivan Schutzer e Caio Bortolã. De segunda a sexta, às 11h45 da manhã. A discussão nossa de todo o almoço, ao vivo e em todas as plataformas. Colóquio só tem na Educadora. Muito mais que rádio. Oferecimento: Casa das Torneiras. Soluções para o seu lar. Rua Santa Josefa, 336. Açougue do Marquinho. Avenida Antônio D'Andrea, 700, Nossa Senhora das Dores. Elétrica Maio, Avenida Cônego Manuel Alves, 601. 3441-4453, Jardim São Paulo. Magazine Luiza, vem ser feliz. Praça Doutor Luciano Esteves, 245, Centro. Em março, Limeira atingiu o maior consumo de água dos últimos 6 anos. Se cada morador de Limeira ficasse um minuto a menos no banho, seria possível economizar uma piscina olímpica por dia. Você ouviu? Só um minuto a menos. Em um ano, esse volume chegaria a 1 bilhão de litros de água economizados, ou suficiente para abastecer Limeira inteira por um mês. Sim, um minuto a menos no banho é o mesmo que água para Limeira inteira por um mês. Não vacile. Tome banhos mais rápidos, reaproveite, economize. Aquele um minuto faz toda a diferença. BRK Ambiental. De norte a sul, de leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí, eu tô ligado na Educadora, muito mais que rádio. Agora, de volta em todas as plataformas, Educadora Meio Dia. Muito bem, estamos de volta. Já peço perdão para o grande Edmundo que vem na sequência. Olha, Edmundo, perdão, Edmundo. Né? Falha nossa, mas você fica com a programação da Educadora. Carlinhos, obrigada pela parceria de hoje. Eu que agradeço, abração para todo mundo. Obrigado aí pelo seu convite mais uma vez. Obrigado, Educadora, por estar dando a honra de toda quinta-feira estar aqui. E até quinta-feira que vem. Ah, o Edmundo não ficou bravo, porque ele tá mandando beijos para mim aí, tá bom? Edmundo, que vem na sequência. Posso falar uma coisa? O Edmundo é o locutor de rádio de Limeira mais simpático. Um monstro do rádio. Ele é uma sumidade e tem uma humildade fantástica. Gosto muito do Edmundo, gente. Esse homem é uma lição de vida para nós, viu? É isso aí. Muito obrigado, então, por sua audiência. Amanhã nós estaremos de volta. Carlinhos volta na quinta-feira que vem. E você fica, então, com Edmundo Silva. Até mais, gente.